Mercado Aberto sempre trazendo para você a melhor informação aqui em Passo Fundo, das empresas, serviços e produtos. E aqui na Parceiro Computador, o Link tem algo muito importante para quem precisa otimizar espaço para colocar os seus equipamentos de informática. Chegou então? Hoje a gente tem a parte de hacks, né? Que é para te organizar toda a parte de informática, servidores, no-break, switches, roteadores. Então a gente está trabalhando com a linha da Fibra 100, que é uma linha muito boa, tem a porta de vidro fumê, 5 milímetros. Vamos abrir aqui, vamos mostrar aqui já aqui na prática, olha só. Aqui, para quem vai ter acesso de repente, vai ficar fácil fazer a manutenção, fica também, tem todo um design bonito. Exatamente, todas as laterais dele é removível, a gente tem bandejas para organizar, então você pode colocar no breaks na parte de baixo, switches no meio, pode colocar um monitor, teclado, ele vem com régua de tomada, então isso aqui é para organizar mesmo toda a parte de informática, né, a parte de tecnologia da sua empresa. A gente tem diversos tamanhos, a gente recebe desde hacks pequenos para pequenas, de pequeno porte, tem hacks de médio tamanho e tem hacks grandes para grandes projetos. Aonde fica o Parceiro Computador? Moron 917. Quer saber informações? É só ligar para cá? É 3313-0700. Parceiro Computador, esperando para resolver qualquer tipo de problema para você.